Vem logo pro avião. É muito longo. É muito longo o avião? É, foi muito difícil vir pra esse avião. Já tô aqui no avião. Você que fez? Não fui eu não, foi o dono do avião. É muito alto, né? Uhum. Tá gravando vídeo? Vem logo. Você tá gravando vídeo? Sim, tô gravando. Não. Tô gravando tudinho aqui que tá acontecendo. Qual lado você tá? O do azul? Eu tô no azul. Eu já tô dentro do avião, filha. Entra aí no avião. Oi, Cê! Sabe por quê? Eu sou o dono do avião. Eu sou o dono. Toma aqui essa comida. Toma aqui essa comida. Toma. Prontinho, vamos entrar no avião. Gente, a gente vai ficar aqui. Cecília. Não, Cília, não tem ninguém dirigindo o avião. Vamos dirigir o avião, me segue. Vamos pilotar o avião. Aqui é uma sala de conversar, tá bom? Aqui, ó. É aqui em cima, vem. E aí a gente vem aqui. E ali é o lugar que dirijo. Prontinho. Cecília, vá para os seus lugares. Eu vou dirigir o avião. Cecília. Primeiro Prudence, depois fica aí, tá bom? Subway, acesse subway.com/delivery. Eu vou te dar algumas coisas. De férias com quem você quiser. Baixe agora. Toma aqui. Terra. E viajante, o estilo das garotas do Brasil. Eu tenho madeira, você tem terra. Não. Depois vai tudo. Isso tudo do criativo, né? Prontinho. Todos. Cecília, prontinho. O avião eu coloquei no modo dirigir sozinho. Agora vamos lá explorar o avião. Eu esqueci. Eu apertei o botão errado. É bem aqui, prontinho. Modo automático. Prontinho, agora eu não vou poder dirigir. Agora vai dirigir sozinho. Vamos lá, filha. Aqui ia ser muito difícil de fazer um esconde-esconde. Mas isso vai ficar para outro vídeo. Você tá gravando aí sua tela? Ah, tá bom. Falou errado, meu filho. Distribui um super like. Ô, Cecília, vem. Se for um lance, amizade no final você já sabe. Cabe tudo num match. É o dia de férias com o Bolo. Espera ficar com fome. Você, cadê você? Ah, tá aqui. Vamos ver o que tem aqui.
Olha, um baú. E aqui tem o quê? Nada. Eu acho que aqui é só uma salinha mesmo. Não abro minha boca mais. Olha aqui que legal. Isso daqui é um banheiro. Eu achei que era um lugar pra ficar lá. Mas não, é um banheiro. Se ela não queria fazer coisas que eu não queria, o problema é dela. Cecília, vem. Tenho sim. Tainá e Bruninho. Aqui também. Voando no ar. Hora de brindar esse momento porque as férias ainda não acabaram. Aqui, Cecília, aqui vai ser o meu quarto. Vem ver. Esse vai ser o meu quarto. O seu vai ser ali na frente, olha. Vá. Vá pro seu quarto. É, pronto. Fica aí no seu quarto, faz o que você quiser nele. Lugar incrível. Que vista. Obrigada, tá? Obrigado, dona da casa, por trazer seu funcionário. Ah, você tá trabalhando direitinho, mãe. Pronto. Agora deixa eu fazer aqui a porta. Tá bom, eu te dou. Espera, eu te dou Espera um pouquinho. Aqui? Toma aqui a porta. Toma. Toma. Prontinho, eu vou ficar aqui no meu quarto. Aqui, ó, pra me separar aqui no meu quarto do Minecraft. Eu acho que eu tenho que colocar minha sala aqui em algum lugar. Quem é? É a Cecília? Tá bom, pode entrar. Socorro! Lego. Cecília, coloca de volta o tapete aqui no chão. Obrigado. Agora vamos explorar mais o avião. Aqui é o meu quarto, eu acho. Aqui não é o meu quarto. Esse daqui que é o meu quarto. Eu vou até fazer um negócio aqui. Não! Sai daqui! Sai do meu quarto! Sai de perto do meu quarto. Pode ficar com tudo, tá? Pode ficar com a maçã dourada. Não, Ficou com a terra. não. Tchau. Você tá saindo do meu avião? Você pulou do avião? A Cecília pulou do avião. Eu tenho que ajudar ela. Não sei. Aqui, ó. Essa aqui é a minha casa avião. Invista seu tempo nos seus melhores momentos. Aprecie com moderação. Ixi, eu esqueci de colocar aqui o nome da minha casa. O nome da minha casa vai ser Casa do Migão.
avião. Eu tenho que colocar minhas coisas rápido aqui no baú pra eu salvar a Cecília. Pra eu ver a Cecília. Coloquei as coisas no baú, vou fechar o baú. Mas aqui tem as maçãs da Cecília no chão. De repente me deu. Cecília! Eu tô indo, mas eu tô com tanto sono. Ah, mas eu tô indo. Aqui é um buraco. E agora? Eu vou em um buraco. te salvar! Morreu também. Ixi, meu checkpoint tá aqui. Eu vou ter que descer lá pra baixo. Aqui é um buraco. É, mas você nem tá com o checkpoint. Se eu morrer, eu volto lá pra cama. Agacha, então. Eu tô indo. Agacha, hein? Não. Tô indo aí, Cília. Eu vou te salvar. Agacha. Não! Ixi, a Cecília.